Pet. Algumas dessas teorias têm mais mérito científico do que outras, mas o ponto é, todas elas se propõem a explicar, através da física, coisas que a gente ainda não entende. Então talvez essa seja a diferença crucial entre um gato que olha para uma TV e um ser humano que olha para o universo. A nossa espécie tá tentando. Mesmo assim, eu ainda acho que tudo isso é um ótimo lembrete de como somos pequenos. Muito